galera, tudo bem com vocês? Então, galera, o Kizaru vai vir dia 25 de fevereiro, não é mês que vem, era um fake, é esse mês. Então, esse evento aqui, a cada ilha que você vai passando, você vai ganhando pontos pra você trocar na lojinha ali, tá vendo? Ali em cima. O boss é a Álvida, é um boss bem fortinho, eu não sei se cada ilha que você passa você vai ganhando bônus pra aumentar a força do seu personagem, parece que é. Então ela tem 95 mil de poder. Aqui vocês vão ter como comprar aqui, ó. É, as habilidades do Kuzan aumentam em 10 mil. A do Barba Branca aumenta o combate em 500. E regenera e cura, né? Até 45% ali, ó, a vida máxima. E o Crocodile aumenta o combate dele em mais 10 mil e restaura vida e raiva ao acertar. Todas são boas. Aqui eu não sei se tem como você comprar um personagem emprestado para você jogar nos eventos. Parece que é. Parece que eu acho que eu pegaria o Alkiji para jogar. Deve ser isso. Vai ter que escolher um personagem para você. Eu acho que não vai ser com os seus, não vai ser o de vocês. É legal. Aqui é o boss, né? A Álvida. Olha lá, ó, 95 mil de poder. Eu acho que é ali que tá marcando ali os personagens que dá mais dano nela, né? É o Luffy, Smoke, Frank e o Crocodile. Ou não sei se pode, se dá pra escolher algum deles pra jogar com ela. Eu acho que pode, né? Eu acho que dá pra escolher, sim. Mas é um boss bem fortinho, né? 95 mil de poder. Não é fraquinha, não. É bem forte. Eu espero que cada ilha que você passe, você receba um bônus pra aumentar o seu poder. Aqui eu tô voltando pra vocês verem. Bom, aqui é a promoção. Aqui é um evento do Kizaru, ó. É tipo igual lá o do Barba Branca quando veio, né? Mas aqui você tem que escolher um desses personagens para jogar contra ele. Parece que ele é o boss. Ele vai ser amarelo. Então tem que escolher um vermelho para dar mais dano. É o que eu vi lá, que tinha um boss do Kizaru que vai ser amarelo. Aqui é a promoção, né, do Somos dele. Bem legal, tá bem bonito. Aqui é quando você pega ele, né, no Summons. Parece que deu uma mudadinha, vai aparecer 50 fragmentos ali que você adquiriu ele, né. Não aparecia isso. É uma coisa nova. Olha lá, os fragmentinhos dele lá, 50 lá embaixo. Aqui também é uma promoção do jogo, né? É o Borsalino. Kizaru é fodão, galera. Então, galera, vou mostrar aqui mais pra frente aqui. Eu vou traduzir as habilidades. Então, vocês deem uma pausinha e leem o que a habilidade faz aí, ó. Parece que as habilidades dele é muito legais. Conforme você vai apertando, tipo igual o Barba Branca, vai aparecer mais habilidades na frente ali, tá vendo? Tem que ver a quantidade de ataque básico ou habilidades que usa para liberar aquilo ali. Pode ser diferente. No finalzinho eu vou colocar uma gameplay só pra mostrar só as habilidades dele. A pessoa que fez o vídeo, ele não, só mostrou mesmo as habilidades mesmo. Não fez nenhum combo interessante, só mostrou.
Então, dia 25, quando ele vir, eu vou fazer os eventos e mostro pra vocês o combo dele certinho. Bom, agora eu vou mostrar um vídeo da gameplay dele. Aí, ó. Tá em qualidade baixinha, mas dá pra vocês verem como que é as habilidades dele. É praticamente quase igual a do boss lá de Sabaody, mas só que é, parece. Não dá pra ver muito bem aqui, né, as habilidades, mas dá pra sentir o gostinho da habilidade aí, né? O ataque básico dele é bem louco, eu gostei. A ult dele também eu gostei pra caramba. É aquele chutão que ele dá lá em Sabaody. Dá pra fazer uma sequência maneira com ele, viu, galera? Aqui o rapaz que tá fazendo a gameplay, ele só tá mostrando mesmo, não tá fazendo sequência não. Então, galera, eu espero que vocês gostem do vídeo. Aguardem aí dia 25, eu vou fazer uma gameplay boa com ele. Eu vou juntar os 88 tickets que tá, que pede pra vir um garantido, espero que ele venha. Então é isso, fique com Deus, até a próxima, fui!